Saúdo todos os participantes e agradeço à minha querida amiga, a doutora Filomena Teixeira, o convite para participar lendo alguns poemas em que a ciência é referida. Antes, porém, vou só mencionar 2 ou 3 anotações para enquadrar a leitura que vou fazer. Já no final do século XIX, em 1887, Guerra Junqueiro, num prefácio à sua edição do livro Morte de Dom João, escrevia: a poesia é a verdade transformada em sentimento. A lei descoberta por Newton tanto pode ser explicada num livro de física como cantada num livro de versos. O sábio analisa, demonstra, e o poeta, partindo dessa demonstração, tira dos factos todas as consequências morais, sociais e religiosas, traduzindo-as numa forma sentimental. A ciência, neste caso, dá o convencimento, a certeza. A poesia dá a emoção ou entusiasmo. Mais tarde, no início do século XIX, Álvaro de Campos, o heterónimo de Fernando Pessoa, o engenheiro naval, havia de afirmar: o binómio de Newton é tão belo como a Vênus de Milo. O que há é pouca gente para dar por isso. Estabelecendo assim, entre poesia e ciência, uma equivalência estética. Em 1974, o poeta e matemático polaco Jakob Bronowski afirmava: a poesia é um tema maravilhoso que deveríamos considerar sempre que falamos de ideias científicas, porque nos relembra que se pode comunicar uma verdade de indubitável valor intelectual, sem necessidade de ser complementada por qualquer sistema de equações. O público crê que a matemática está afastada da poesia, pois ambas usam a criatividade humana, da qual a imaginação é o maior meio. Claro que usam linguagens diferentes, mas estas são, num certo sentido, complementares. Há coisas que a ciência não pode dizer, mas a poesia pode. As ciências destinam-se, portanto, a satisfazer a necessidade que a condição humana tem de se autoconhecer. E as artes também, por outra forma, também o tentam. Eu vou passar então à leitura de poemas e, a título de exemplo, começo pelo poeta António Gedeão, um poeta do século XX. E vou ler o seu poema Lágrima de Preta, que, como verão, funciona como um relatório de uma experiência. Encontrei uma preta que estava a chorar. Pedi-lhe uma lágrima para analisar. Recolhi a lágrima com todo o cuidado, num tubo de ensaio bem esterilizado. Olhei-a de um lado, do outro e de frente. Tinha um ar de gota muito transparente. Mandei vir os ácidos, as bases e os sais, as drogas usadas em casos que tais. Ensaiei a frio, experimentei ao lume, de todas as vezes deu-me o que acostuma. Nem sinais de negro, nem vestígios de ódio. Água, quase tudo, e cloreto de sódio. Como vêem, a ciência aqui não está só ao serviço de uma demonstração, mas sim também na defesa de uma causa que muito tem que ver com a discriminação racial. Num outro poema, que tem por título Máquina do Mundo, diz o poeta: o universo é feito essencialmente de coisa nenhuma. Intervalos, distâncias, buracos, porosidade etérea. Espaço vazio, em suma. O resto é a matéria. Daí que este arrepio, este chamá-lo e tê-lo, erguê-lo e defrontá-lo, esta fresta de nada aberta no vazio, deve ser um intervalo. E, passando agora a um outro poeta também,
português do século XX, Vitorino Nemésio. Eu vou referir o seu livro, escrito nos anos 70 e publicado no início da década, que é composto por poemas, todos eles com referências à ciência. Vou ler o poema Padre Nosso Nuclear. O Senhor teve pena do seu servo e ele rezou, agradeceu. Com um rosário de eletrões muito bonitos nos seus círculos, Ave Marias em elipse. Padre Nosso que estás nos céus e nos deste o escudo dos ozono e o fósforo nas ondas do mar e em nós a água e o carbono. O Senhor teve pena do seu servo e guiou a mão de Becquerel e pôs um raminho de polónio ao peito de Madame Curie. Mas veio o diabo e queimou tudo num cogumelo venenoso e imitou o chumbo no plutónio, em honra de Plutão, já se vê. Cobrem-se todos com a mesma manta, o diabo atômico pinta a manta. Padre Nosso que estás nos céus, diz o servo de Deus molecular. Seja feita a vossa vontade no computador e no radar, na ribose entre as proteínas, no café sem açúcar da manhã, sem planta nem margarinas. Quando os pobres se erguem de enxerga para a serapilheira dos sacos, dizendo à vida, rasta parta. Mas Deus perdoa e tem o ozono. E o bem-aventurado Franklin, pousado no teto dos ricos, como a cegonha nas almearas. Qual raio o quê? Se esta manhã os carregadores de Pernambuco têm uma partida a despachar, e quem é que há de lombar se um raio mesmo os fulminar? Padre Nosso que estás nos céus, o meu rosário é tão bonito, com os seus bugalhos de França e a Ave Maria da Polónia, rezado nos encontros Solvé, Pai Nosso, diz Nilson em Copenhagen, para dizer Amém em Cavendish, Santa Maria da Polónia, já Notre-Dame no Pasteur, tudo terras cristãs como Portugal. Oh, douleur! Ora, um poema irónico, mas que denuncia também, a implicação que as ciências têm no nuclear e por isso mesmo este Padre Nosso. E para terminar vou ler um poema do nosso Prémio Nobel, José Saramago, que no início da sua carreira literária também escreveu os poemas possíveis. Fala do velho do Restelo ao astronauta. Aqui na Terra a fome continua, a miséria, o luto e outra vez a fome. Acendemos cigarros em fogos de napalm e dizemos amor sem saber o que seja. Mas fizemos de ti a prova da riqueza e também da pobreza e da fome outra vez. E pusemos em ti, sei lá bem que desejo, de mais alto que nós e melhor e mais puro. No jornal, de olhos tensos, soletramos as vertigens do espaço e maravilhas. Oceanos salgados que circundam ilhas mortais de sede, onde não chove. Mas o mundo, astronauta, é boa mesa onde come, brincando, só a fome. Só a fome, astronauta, só a fome. E são brinquedos as bombas de napalm. Como veem, realmente, com o exemplo destes três escritores portugueses, eu tentei estabelecer esta equivalência estética, mas poderia também ler poetas estrangeiros e encontraria muitos poemas em que realmente a ciência é uma das vertentes importantes na criação poética. Muito obrigada.